Yeah, yeah, yes. Que mais? Que mais? Você pode mandar 10 mil bits. Cara, tem que bits. Proibir o Monark de beber antes de começar o flow, não, você cara. Tem que proibir. Ele tá esquecendo das coisas já, é. Né? É eu de fazer tanto flow seguido e não conseguir dormir direito. Tem uma bala no meu blank. Não, de boa. Isso é maconha? Não. Não. Ah, tá foda-se. Eu não ligo, não. É, tem maconha ali. Eu fumo de vez em quando. De vez eu nunca fumo. Ah, da hora. A gente tá conversando que quando é momento especialzão, né? É, tipo, acabou o ano, que é uma coisa... O Ventura é muito maconheiro. Então, e ele é o único maconheiro. Então, ele... maconheiro sozinho... É muito, fica muito solitário, pô, né? Dá é, dó, é, né, de vocês. É chato ser um maconheiro solitário. É, aí, tipo... Maconheiro. Aí eu combinei com ele todo final de ano pra comemorar, a gente. Ainda bem que aqui tem os Noia. Os Noia estão ali. Né? É, então, você tá suave. A sua equipe fuma. É, você. Tá todo mundo aqui chapadão. É. Né? Mas tudo bem. Eu não me importo, não. Tô no seu guarda, tô não. Tá adorando. Não, é porque eu soprei aqui a fumaça e aí eu percebi que ela foi toda assim, tá ligado? Pra não. Você, é. Não, mas não tem problema. Eu lembro, a primeira vez que eu fumei maconha... Tava no narguilha, eu não sabia. Ih, caralho! Melhor é, jeito. Fui dar um trago, as moleques falaram, os brothers da falando, tem maconha nesse. Falei, eita porra. Aí eu fiquei na brisa e, tipo... Foi? No narguilha, é, caralho. No narguilha, cara. Você fuma no narguilha? Assim? Cara, não, não. Se tiver, eu fumo. Jambalo meu blank. É muito mais fácil. Bola um aqui, tu fala assim, qual é, mão? Bola um aí pra pior mim. Pior que ainda tu tem os brothers aí, os brothers da maconha. O passa da erva. É, passa da erva. Tem cara que bota... Já, brothers que fala de botar cachaça no bagulho. É, tipo, já ouvi falar dessa bagulho, porra, é. Uma burrice essa porra. É. Que os caras que entendem fala que isso aí é mó merda. Você, ele falou... Teve um cara que falou, eu não lembro quem foi, que o cara foi nessa de botar vodka no bagulho, o troço explodiu. Porque, pô, tem fogo ali, tá ligado? É, ah, verdade. Tem fogo. É fogo e você coloca vodka num tá um recipiente preso. É. Caralho, não parece muito inteligente, não, tá ligado? Não. É, mas não tem por que fumar narguilha, né? Eu acho que é muito trabalho, é o que você falou. É muito trabalho. Fumar cigarro, eu até coisa. Gosto é um do narguilha. É um trabalho você trazer a porra de um vaso com a mangueira. É, se eu tivesse alguém pra fazer o narguilha pra mim... E eu só fumo, aí seria da hora. E agora tem esses bar, né? Essas tabacarias. Eu fiz um stand-up uma vez lá. Ah, tu foi no... Foi horrível pra mim, porque as pessoas dá pra ver nada. Fumaça pra cá. E o cheiro do narguilha é ruim, né? Dá uma embrulhada um pouco, é meio, sei lá, adocicado, não sei. Ah, depende, cara. Tem uma porrada de essência que são. É, mas o... Até muito virgem não tá no narguilha, não entende, manja nada. Não, não sei porra nenhuma, não sei de maconha. Eu não reconheço maconha, só vendo na minha frente. Vou te mostrar ali. Eu reconheço pelo... né? Pela sedinha, né? Então, mas dá pra ser uma seda de tabaco só. É, podia ser tabaco isso aqui. É, não manjo nada. Quer dizer, na verdade, se a pessoa quiser dar um boa noite Cinderela pra mim, eu sou o cara. Que eu não vou perder. Olá, galera. Dicas ali de Lopes, se vir na festa de Lopes. Põe o não, pra me drogar é muito fácil, não manjo. Não, o cara que fumou maconha a primeira vez no narguilha, realmente é muito fácil de ser enrolado, né? Sim, sim.